Senhoras e senhores, recebam na sala de uma outra casa ele, Maurício Meirelles. E aí, sensacional! Tô de volta, tudo bem? Começando mais um stand-up em casa. Dessa vez, não na minha casa, na casa da Emily, aqui em São Zé do Rio Preto. Tudo bem, Emily? Não era uma semana que a gente combinou? De, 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 de eu ficar na minha casa e você ficar aqui. Era. Sim, mas eu resolvi antecipar porque eu percebi pelo seu vídeo que você estava com muita saudade. Eu resolvi aqui expressar essa saudade e esse amor carinhoso que a gente tinha. Então eu vim antes e antecipei a vinda. Mas só passou um dia, né, Mal? Pois é, senhoras e senhores, até cortei o cabelo para vir pra cá. Pra você me receber, pra gente resgatar todo esse amor que a gente tava tendo, senão a gente ia virar o quê? O Whindersson Nunes e Luísa Sonza. Foi essa a ideia, eu resolvi até deixar bonitinho. Porque isso é uma coisa que eu acho que o que fudeu o relacionamento também de Whindersson Nunes e de muita gente foi não cortar o um cabelo. Você tá convivendo com a pior versão de uma pessoa que você já tá odiando. Eu cortei o cabelo e vim até aqui, cabelo encortado, tá bom? Como é que você cortou o cabelo, mano? Uma maquininha que eu encontrei embaixo do box. Eu peguei e raspei. Ela era rosa? Uhum. É minha, Mal. É meu depilador. Você estragou? Espera aí. Ô, oh, eu... Mal, não aguenta teu cabelo. Quebrou. Vamos lá. Vamos começar aqui? Posso começar aqui o texto de hoje, a semana? Cadê o. o Gabriel, meu Gab... é filho! Cadê? Gabriel, tá dormindo. Aqui ele dorme. Aqui ele. Você não atrapalha ele, ele consegue dormir, dorme, calma benção. Pô, mas tá uma delícia hoje aqui o clima. Posso. Posso? Pode, já foi, já foi do livro, cara Vai passar. A... Não mais, vamos. Pois é, meus amigos, ficar longe da esposa tem um lado bom e tem um lado ruim. Muita coisa nova eu percebi. Por exemplo, uma coisa que eu percebi, a louça, é bizarro. Você coloca e, e, e quando você acorda, ela fica. Ela não. É engraçado isso, né? Porque eu imaginava que botava ali naquele. Como é que chama aquele negócio ali que você põe? Pia. Você põe na pia, você dorme e volta, ela tá limpa. Mas não, você chega e, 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 e ah, tal. É, maravilhoso. é. Inclusive eu vim até aqui até pra você me ajudar com o negócio. Que, cara, eu tô horas, na verdade, dias. Como é que ligo o ar-condicionado? Esse, esse daqui? Esse eu tentei ligar, mas. Mas depois pra, pra botar o um modo de, de vento, como é que vai? Porque eu ligo e. Então? É, mas não tá funcionando. Mas daqui é lá de São Paulo, Jesus. Ah, achei que tá já... A condicionada é daqui. Tá, tá bom. Só pra... Tá, tem que ligar e apertar lá. Uhum. Vou azulzinho. Tá. Eu vou falar um bagulho, assim. Quando você tá sem assim, sua mulher na sua casa, tem um negócio que é muito bom. Durante uma semana, você vira tipo o menino do Esqueceram um de Mim. Eu virei um caule mano, é um caule um aqui em casa. É tipo 5 e meia da manhã, hum, açaí com lasanha, come, foda-se, é maravilhoso assim. Eu só comi, cara, eu só comi ruffles. Minha alimentação foi ruffles o dia inteiro. Aliás, eu queria saber, como é que você faz essas ruffles? Eu vi a sala, inclusive, no último vídeo. Eu você arrumou, né? Espero eu ter arrumado a sala. Até papel higiênico, mal, no meio da sala. O que, que aconteceu ali? Você quer que eu esporre no chão? Além de estroando, sei lá, com sorvete, o que mais que você comeu? Coca-Cola sabor café. Cara, eu, tava escrito café, eu falei, é café. Acordo de manhã, Coca-Cola café. Nossa. É café, tem café. Não... Descobri várias coisas legais assim no, na, na, na minha vida por exemplo lençol por que, que tem que trocar eu não sei por eu não troquei um dia não tem por que trocar eu, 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 calma você que está puta as mulheres estão ai que Mas, cara se você vai usar o lençol depois por que, que você troca se você vai depois cagar tudo é tipo que nem é que nem cozinhar feijão porque você vai lavar a panela de feijão você já tem um pouco de feijão, depois você vai comer mais feijão em cima desse feijão. Não precisa lavar, vai fazer feijão? Já pega o feijão, faz outro feijão em cima do feijão. Então, baseado nisso, não precisa tomar banho também. É isso! Não mas... Não, se você vai. Não tem maior liberdade na face da terra do que você cagar de porta aberta. Foi, assim, foi uma das melhores. Eu vou falar pra você, foi incrível. Esse momento sem você, você sabe, cara, cagar de porta... É, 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 uma, é uma cagada que você dá, que você não tem uma preocupação de parecer que você, tá, você é um criminoso. Você tá ali de boa, sentado, você não aparece, você não enche o saco. É muito bom, é muito bom. Você quer se sentir mais jovem? Você não tem que pular de bang jump. Fica sozinho em casa. não e esse foi um momento, assim, muito bom. assim Todo mundo tá se separando, assim, todo mundo tá separando. o que a, a nossa decisão foi muito inteligente, né, de não separar, porque... Ah, vou perder muito dinheiro não tô afim então ela fica aqui eu fico ali a gente vai se encontra daqui a pouco a gente Está todo mundo se separa a galera tá se odiando né e eu acho que a minha função ali foi evitar uma separação com você ah. muito bom alguma notícia nova Você queira contar tretei com muita gente Por quê? no porque eu fiquei sozinho eu vou explicar ah. quando eu não tenho quando eu tô com a Emily é o seguinte só explicar. isso é importante você saber quando eu tô com a Emily em casa eu faço uma tuitada que dá uma polêmica, ela já vem lá no quarto e fala: Enche o saco. Quando não tem você ali, só tem a piada. E essa merda, re... não tem alguém me, me, me podando. Então, que bom que você me tem, tá melhor ter eu. Mais ou menos, mas eu saí muito na imprensa. Você tava me atrapalhando. Eu essa Google, você me atrapalha pra caralho. E, e aí o que aconteceu? Tretei com a Thelma do Big Brother. Você chegou a ver? Eu preciso falar disso. Você é maravilhoso. Deixa eu explicar. A campeã. Calma, calma. Mas antes ela não era campeã. Não. Agora eu não tretaria. Ah, porque eu sou oportunista. Que bom. Tava tendo uma porra de uma prova. Essas de prova do líder. Prova do líder. E tem que encaixar a bola no buraco, essas merda. Né? E aí eu descobri que ela era anestesista. A menina é anestesista. Ela mesmo. Ela mesma. Ela mesma. Ela falou ela assim. Mema. Ela mesma. Tá. Ela falou assim. Ah, eu não sou muito boa de habilidades manuais. Eu falei. Porra. Ela é anestesista e não é boa de habilidades manuais. Vou pro Twitter zoar um pouquinho. Aí eu escrevi assim: Eu não confiaria numa anestesista que, é, que, que é ruim de mira. Aí você tá rindo. É uma piada boa. Aí eu desliguei a porra do negócio fui, né, no Xvideos. lá tá, tá, Quando eu volto, eu vou ter. Pro... Cara, é muito engraçado. Parece que eu tô voltando da. Vou, vou voltar pra guerra. Mano, mas. Pé, racista! Eu falei: Meu do que que eu fiz? E eu descobri o que que tá acontecendo. Os artistas não estão trabalhando. Então tem pouca polêmica acontecendo. Então o um editor do UOL, ele fica caçando merda. Uhum. Aí ele olha para mim e fala... Amor, isso nem é tão bom, mas é o que tem. <laughs> Aí eu viro a notícia. Ei, meu, eu virei três notícias. Ou é você, quando você tá fora, me dá esse resultado. Uhum. Ou é a pandemia. Porque, mano, eu virei três capas de UOL, assim... Só com polêmica. Só merda. Tudo que um patrocinador adoraria. Bacana. Não, a Pugliese me ligou. Manera... Deixa eu contar... Você tava fora... Eu e a Tatá... Eu preciso falar dessa... Eu e a Tatá... A gente é amigo, né? Aí a Tatá pegou... Eu não vou contar tudo o que aconteceu... A Tatá pegou meu celular... Ela... A Tatá tem minha senha... Eu tenho a senha dela... Você não sabia dessa... Tá... Então não manda muito nudes... Porque a Tatá vê... Tá. É, aí a Tatá pegou meu celular... E deu uma zoada... Ah, me zoou... Fez uma piada lá... Aí eu fui resolvi fazer uma piada com a Tatá... Ah, eu fingi que ela tinha terminado o um relacionamento... Ela riu pra caramba... Deu um minuto... Né? Tipo, Fabiola Raiper me ligando. Sabe nos telefones que você... Alô, aqui é Fabiola Raiper. Caralho. O que que tá acontecendo? E aí deu uma merda do caralho. A questão pra mim que deu merda foi... Aí que eu percebi o meu tamanho, Emerson. Eu sou um bosta. Eu entrei... Cara, eu tava, eu tava em todas as capas de alfinetei, tricotando, babado loucura. Essas merda. E aí eu percebi o meu tamanho. Porque eles, eles não colocam uma foto minha, do Maurício Meirelles, assim, tipo... Eu não tenho foto muito boa. Mas assim, ele não coloca uma foto... Ele coloca uma foto que eu tô assim... Do tipo, fiz merda, sabe assim? E aí que é mais legal. E você tem uma sessão de fotos com várias delas. É! Porque eles podiam botar uma foto do tipo, Maurício Meléndez, comediante, Netflix, ainda divulga. Divulgaria. Eu e você casados, pra mostrar que eu tenho uma família, sou decente, não. Eles compram qual foto eu posso mostrar que o Maurício tem um problema mental? Codou? Aqui apareceu no meu show. E aí, Gabi, tudo bem? Fala, babai. Babai. Sou eu? Tá uma, uma saudade. Deixa eu terminar. Eles, nunca, eles sempre eu nunca Repara, repara qualquer notícia minha, né? Maurício Melo. Porque ninguém sabe quem eu sou. Então eles colocam ex-CQC ou ex-pânico. E o que é pior, muitas matérias é amigo de Tata Werneck. Ou seja, pro UOL, eu sou tipo parça da Tatá. Eu sou tipo Gil Cebola. Tata é o Neymar. Que foda essa profissão que você faz. E aí eu comecei a entender quem é o namorado da Fátima, da mó porque, porque ele, é, ele é deputado federal, Emily. Ah, é? Era isso que eu ia perguntar, qual era a profissão dele, eu não sabia. Ele é deputado federal, do PDT. Ele é o Túlio Gadelha. No UOL política, tá lá. Não, não. Túlio Gadelha. Não. Mas no UOL entretenimento, tá. Namorado da Fátima. Eu comecei a entender que tem um bolão do, do, das celebridades, velho. E eu tô muito abaixo, eu tô muito abaixo. E eu nunca vou chegar nesse nível. Gabriel caiu. Eu nunca vou chegar no nível de ser um Maurício Meirelles. Pra você virar uma celebridade. Eu cheguei a essa conclusão. Quem tem que gostar de você é um tipo de público só. Eu não quero agradar esse público que eu acho insuportável. Que a tia solteira, viúva, que tem um gato e mora sozinha e reclama de. Sabe aquela tia? Passa o dia inteiro vendo TV. Que fala assim: Ah, Marlene comprou carro. Essa, essa, essa esse perfil. Assiste todos os programas de fofoca da tarde, na sequência. E essa tia, quando vê uma piada minha, por exemplo, com a Tatá, foi o que eu senti. Fala assim, nossa, que piada boba. É essa pessoa quando ela fala, nossa. Que menino sem graça. Se isso é amigo, imagina o um inimigo. Sabe essas pessoas quando vê essa piada que eu fiz com a Tatá? Eu olhei para aquilo e falei, é, acho que daqui eu não passo, não. né? Então tá certo. Esse foi o stand-up em casa de hoje. Chega aí. Papai já acordou, amor? Ele tá no a cocaína mesmo? <laughs> ele tá muito. Ele... Gabriel, vem cá. Tava com saudade do papai? Tava com saudade? É... Acho que tava, mas me atrapalha, porque ele tava dormindo muito bem. Antes de eu chegar, ele tava dormindo. Aí eu cheguei ele acordou. Tá. Quer voltar pra casa? Senhoras e senhores, o próximo stand-up em casa vai ser na minha casa de volta. Eu vou resgatar minha família e a gente vai fazendo as... <laughs> Vamos voltar para casa, afinal tem muita coisa para assistir na Netflix, né? Aliás, o meu especial tá lá. Eu preciso te perguntar, como é que faz para ligar a Netflix? Qual que é o controle? Porra, tu tá, tu tá. A gente vai separar assim. Tu tá chatão.